com vocês hoje aqui, trazendo mais um vídeo pra vocês sobre jogando grande, parte 7. Super aventura na pista. É carrinho. Mas é com som, né, gente? Com som do carro, é? Isso aí, né, carrinho? Isso aí! Vai começar. Só que vai... Voltei, gente. Agora eu vou começar esse vídeo com esse barulho, tá? Vamos lá. 3, já. Não. Não, calcinha, passa. Ufa, não passei tão rápido assim, gente. Que coisa. Meu Deus, desacelera. Parou. Opa. Super escape, vai. Que coisa é isso? Eu nunca vi essa. Meu Deus. Essas coisinhas, esse buraquinho. Super turbo. Ai, meu Deus. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Que coisa. Não consegui aqui. Eu vou passar nesse looping. Já vai. Tá bom, eu. Tá bom, gente. Tá bom, eu. No looping. Com esse barulho, né? Esqueci. Meu Deus. Meu barulho. Nessa parte aqui que você consegui. Então vocês querem ver mais esse vídeo? Então já volto. Já voltei, gente. Agora eu vou escolher esse daqui, que é muito mais legal do que eu pensei. Aqui. Lá vai. 1, 2, 3 e vai. Meu barulhinho automáticozinho, que é esse aqui. Mais uma vez. Meu Deus, que furacão enorme é isso? Passa contra eles. Ai, meu Deus. Quase eu caí, gente. Quase caí. Deus, que desvia essa. Deus. Não. Que é aquilo? Que é isso? Eu não tô conhecendo essa coisa, não. Eu nunca vi. Parece na bolinha. Atrás. E para o outro lado.
difícil. Gente, voltei nessa parte. Agora eu vou por aqui. Bem legal. Nessa parte aqui. Vou pra trás. Vou indo pra trás. Indo pra trás. Ai, de cabeça pra baixo. Socorro. Socorro. Não quero morrer. Não quero morrer. Ai, voltei. Voltei. Agora. Gente, voltei nessa parte. Agora eu vou cair lá de baixo. Eu vou conseguir. Eita!